Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Maningia, né, gente? A gente ficou um tempinho sem gravar vídeos, mas a gente vai ajudar vocês aí nas análises de redações nota 1000, tá bom, galerinha? Bom, gente, a gente, lembrando, créditos totais ao site do G1, viu, gente? Que eles disponibilizam redações nota 1000, então. É muito interessante a gente analisar as redações nota 1000 dos candidatos para vocês terem uma noção, né, de como pegar o modelo e dar as redações, tá bom? É bem interessante, né? Não deixem de acompanhar aí nas playlists, a gente tem redações nota 1000 e a gente espera de coração ajudar vocês aí. Claro que a gente não é perfeito, né? Temos falhas aí, problemas de comunicação no canal, mas quem é perfeito, né, gente? Ninguém é perfeito. Mas enfim, a gente espera poder ajudar vocês, tá bom? A gente vai fazer a análise da redação aí da Sara Fernandes, né, paulista, Rosa, de 21 anos, de São José dos Campos. Créditos totais ao site do G1 que disponibiliza redações nota 1000, viu, gente? Porque é bem interessante as redações aí para vocês treinarem, tá bom? O tema da redação do Enem de 2021, né, do ano passado. Foi aí, só pra gente voltar aqui no tema, foi exatamente a invisibilidade e registro civil garantia de acesso à cidadania no Brasil. Belezinha? Então tá, vamos lá, vamos pra da Sara. Isso. Gente, é interessante, a redação dela, ela começou destacando o seguinte, por isso que é interessante a gente analisar as redações nota 1000, porque a gente pega os modelos, né, através delas aí, os modelos de redações dissertativo argumentativo, que vai ajudar vocês, tá bom? Para quem não sabe a estrutura, ajuda bastante ler redações, belezinha? Então tá bom. Vamos lá, vamos para a redação da Sara, olha só. Ela começou descrevendo o seguinte: ah, pode título? Gente, pode título sim. O título, nas redações nota 1000, ou nas redações, né, do que o Enem cobra, o modelo que o Enem pede, é opcional. Então você pode sim colocar título, você pode também não pôr título, é opcional. Então, não se preocupe em contar isso, pode sim colocar título, assim como tem gente que não põe. Aqui achei interessante ela quis colocar, tá bom? Então tá, vamos lá. A redação dela começa descrevendo o seguinte: ser é ser percebido. Beleza. Ela citou, olha que interessante, uma literatura infantil, olha que bonitinho, né? Então, gente, pode livros, filmes, né? Ajuda bastante aí nas redações, tá bom? Enriquece as redações, né? Enriquece o conteúdo aí das redações, né? E o corretor aí vai analisar a sua diversidade cultural, né? Então, bem interessante. Podem citar livros, filmes, autores, filósofos, frases. Isso enriquece o conteúdo da redação. Então, ela começou destacando aí um filme, né? Olha só, uma obra. Um filme, não, desculpa, é um clássico, né? Um clássico da literatura infantil, né? Inglesa, Oliver Twist, né? Que aborda aí as vivências daqueles marginalizados durante, então, essa introdução, né? Durante aí a era vitoriana e a forma como eram considerados invisíveis por não pertencerem à lógica social. Olha que interessante. Então, é importante você citar algo e contextualizar com o tema. Isso é super importante também, vocês lembrarem isso, né? Vocês podem citar algo e contextualizar, desde que contextualize, né? Traga para a realidade do tema, né? Comprovem aí, esclareçam aí, né? Os seus argumentos de maneira concreta, né? De acordo com o tema, tá bom? Beleza, essa percepção sobre uma parcela considerável da população dialoga analogamente, né, com a realidade atual. Então, olha só, ela contextualizando com a realidade atual, né, de inúmeros brasileiros, porque o tema foi invisibilidade, né, do registro civil. Então, olha só, de inúmeros brasileiros que não possuem acesso aos seus direitos civis por não apresentarem os registros primários necessários à inserção como cidadãos no próprio país. Então, olha que interessante. Dessa forma, torna-se notório que a garantia aos principais instrumentos de validação pessoal enfraquece a problemática. Enfraquece problemáticas estruturais da totalidade do Piniquim, pois a invisibilidade não só fortalece a marginalização, como também mantém o ciclo de violações. Então, olha os argumentos dela, né? Provavelmente ela vai falar sobre isso, né? Destacar aqui
de escrever sobre isso, né, que fortalece a marginalização e também o ciclo de violações. Então, gente, é muito interessante na introdução, né, claro que tem algumas redações que na introdução eles não colocam de cara, assim, os argumentos, mas é muito interessante, fica bacana, já na introdução você já descrever seus argumentos, né, para o corretor aí já destacar, né, já visualizar aí quais argumentos você vai citar. Então, fica bem bacana já na introdução você já destacar seus argumentos, né, de que assunto você vai destacar e que seja aí causa do problema, né, da problemática. Então, o modelo dissertativo argumentativo é exatamente esse, né? O Enem, ele te dá um tema, né, um problema, uma problemática, e o que ele espera do candidato, né, o que eles esperam? Que você aí destaque, né, que você descreva aí quais são as causas desse problema, né, tem textos motivadores, gente, não copie dos textos motivadores, o texto motivador, vocês podem tirar dados, sim, dos textos motivadores, na verdade, os textos motivadores, os dados, né, eles são importantes para você descrever seus argumentos. Mas, assim, não, o Enem considera plágio se você copiar os textos motivadores inteiro e colocar na redação. Aí não pode. Na verdade, os textos motivadores, o próprio nome já indica. Eles servem para motivar vocês, né, para descrever sobre o tema, né, que o Enem quer cobrar aí, no caso. Então, é importante na introdução você destacar os argumentos, o que você considera como causa desse problema. Claro que tem introduções que já não tem, que não eles não destacam de cara os argumentos, mas nos parágrafos argumentativos, sim. Então, é interessante, né? Fica mais bacana vocês já destacarem os argumentos que vocês forem abordar. O que eu achei interessante aqui, vamos ver se ela vai falar um pouquinho sobre marginalização e ciclo de violações. Olha que bacana a estrutura dela. Beleza. Olha só que interessante, o primeiro parágrafo argumentativo, né? Primeiro argumento dela. Olha só, vamos ver se ela vai destacar aqui um pouquinho, se ela vai destacar aquele sobre marginalização, né? Ficou bem interessante, parabéns, Sara, aí, pela sua redação, né? Olha só, primeiro parágrafo argumentativo. Ela já descreve o seguinte: é nesse contexto que a máxima do empirismo radical, ser é ser percebido. Olha ela voltando no título, né? Olha que bacana. Reforça a urgência, ela citou o empirismo radical, olha que interessante, reforça a urgência em ser considerado um cidadão, uma vez que a existência de um indivíduo diante do Estado ocorre substancialmente a partir do registro da certidão de nascimento. Então, ela focando aqui no assunto abordado, né, na problemática, ou seja, o meio de ser percebido como um agente social pela estrutura do Estado, claro, né? Olha que interessante, essa estrutura, segundo o antropólogo, olha que interessante, ela citou aí um antropólogo. Voltando aqui, né, galerinha, houve um pequeno probleminha, mas voltando aqui. Essa estrutura, segundo o antropólogo belga Claude Lévi-Strauss, né, francês aqui, olha só que interessante. Enfim, o antropólogo, né, representa o conjunto... Gente, olha que interessante, ela citou aí um antropólogo belga, nossa, bacana. Representa o conjunto de padrões sociais, o que ele destaca, né? Essa conjuntura aí da estrutura, né, segundo Claude Lévi-Strauss, representa aí o conjunto de padrões sociais nos quais as relações interpessoais estão ancoradas e, desse modo, determina o papel do sujeito na comunidade. Como o registro civil, olha só ela destacando, para obter direitos no Brasil é estrutural a lógica contemporânea. A individualidade só se faz presente por meio dos documentos oficiais, o que promove, portanto, a invisibilidade daqueles que não possuem. Ou seja, quem não possui aqui no caso, né, olha só, ela citou aí uma lógica, né, que seria a lógica aí, a estrutura, né, aqui no caso, né, o pensamento ideal aí do antropólogo belga Claude Lévi-Strauss, que representa aí o conjunto de padrões. Então, o que ela está querendo destacar? Olha só, representa o conjunto de padrões sociais nos quais as relações interpessoais estão ancoradas e, desse modo, determina o papel do sujeito na comunidade, ou seja, as estruturas aqui, o papel do sujeito na comunidade, né, como registro civil para obter direitos no Brasil. É estrutural a lógica contemporânea, a individualidade, ou seja, ela destacando aqui um argumento, a individualidade, né? Isso é uma causa do problema, gente? Claro, está ligado aí à invisibilidade,
né? Que, pois a invisibilidade não só fortalece a marginalização, sim, invisibilidade, individualidade, né? Olha só, só se faz presente por meio dos documentos oficiais. Ou seja, né? Aqui no caso, o que ela quis destacar? Que esses documentos são necessários, são importantes. Então, essa individualidade, né? Olha só, a estrutura, né? Aqui, ó, do Estado, olha só. Um cidadão, uma vez que a existência de um indivíduo diante do Estado ocorre substancialmente a partir do registro da certidão de nascimento, né? É, representa, olha só, ela citando aí a ideia aí do antropólogo belga, né? É, o conjunto de padrões sociais, as relações interpessoais estão ancoradas nisso, né? A sociedade por si só, né? Desse modo, determina o papel do sujeito na comunidade. Então, sim, ó, é, o que promove, portanto, a invisibilidade daqueles que não possuem. Então, aqueles que não possuem vão se tornar o quê? Invisíveis, né? Então, isso é uma causa desse problema, né? Se tornar invisível, o que tem tudo a ver com o tema, é o que está destacando no tema, né? É em relação à invisibilidade do registro civil, tá certo? Então, olha só, ela contextualizando aqui, é um pensamento de um antropólogo belga, né? Destacando, fortalecendo aí o argumento dela. É bem interessante, né? Bem bacana. Olha só, o outro argumento dela, né? Ela citou aqui exatamente aqui a invisibilidade, né? É, como argumento. E aqui também, ó, só fortalece a marginalização. Então, olha só, como também mantém o ciclo de violações. Então, vamos ver o segundo argumento dela, se ela vai destacar um pouquinho sobre a marginalização. Olha, tema bem interessante, né? O primeiro, gente, desculpa, ela destacou aqui sobre a invisibilidade, com certeza. É, invisibilidade, exatamente, isso mesmo. Primeiro, ela destacou a invisibilidade. O segundo é sobre a marginalização, né? Olha que interessante, por isso que é bem bacana quando o candidato já cita os argumentos na introdução, porque aí você já pode acompanhar a linha de raciocínio, como que vai estar a estrutura aí dos argumentos, né? De acordo com os parágrafos argumentativos aí. Olha só que bacana. O segundo dela, né? É sobre marginalização. Vamos ver, gente, buguei aqui. É, vamos ver o que ela vai destacar. Além disso, tal apagamento identitário mantém o agravamento da problemática presente entre gerações de forma cíclica. Nossa, que interessante, né? Pois pais invisíveis geram filhos invisíveis. Olha que interessante, ela também reforçando a invisibilidade de novo, né? Como é preciso ser registrado para ter acesso aos princípios básicos para a manutenção da vida, os quais, de acordo com a consolidação dos registros dos direitos civis, né, desculpa, durante o iluminismo, gente, olha que interessante, ela citando aqui fatos históricos, né, para reforçar o argumento também, contexto histórico, iluminismo, né, durante o iluminismo francês, são a propriedade, a liberdade e todos os aspectos que envolvem a vida, como a educação e saúde, a garantia de acesso à cidadania, representam um caminho para a valorização individual. Nesse cenário, a supressão da invisibilidade, olha que interessante, e consequentemente a percepção pessoal, deve ser que pela totalidade brasileira, né, marca o início do avanço social no país, por fim da realidade analisada em Oliver Twist, na qual as pessoas não eram reconhecidas, olha só a marginalização, gente, não eram reconhecidas como seres humanos por não serem percebidas. Gente, que interessantíssimo isso, né? E ela citando mais uma vez a invisibilidade, né? E citando mais uma vez o clássico, a literatura, né? A obra aí, literária infantil, né? É muito interessante a contextualização dela, além do mais de que ela citou aqui também um fato histórico com o iluminismo francês, né? Ela destaca aqui, ó, que as pessoas não eram reconhecidas como seres humanos na obra e ela trouxe para a realidade aí do tema abordado como argumento. Muito interessante, né, gente? Ela falando aqui também sobre a invisibilidade, sobre a marginalização, né? Que no caso, quando ela destaca aqui no caso, né, as pessoas não eram reconhecidas como seres humanos. Então, ficou bem interessante. Nossa, muito interessante os argumentos dela. Então, agora, olha só, a proposta, né? Bem interessante. Depois de você citar os seus argumentos aí nos parágrafos argumentativos, a proposta de conclusão, a proposta de solução do problema, né? Aqui no caso, parágrafo conclusivo. Gente, é bem interessante vocês citarem, contextualizar, claro, né? Com os argumentos.
E é principal vocês fazerem aquelas perguntinhas, né? Quem vai solucionar o problema? Que órgão? De que maneira? Como vai ser solucionado esse problema? Tá bom? Então, isso é de extrema importância também quando vocês forem aí destacar aí o parágrafo conclusivo, né? Que seria a proposta. Por quê? Porque o Enem, ele destaca o tema para vocês, né? Para vocês abordarem as causas desse tema, né? Que são os argumentos, né? Modelo dissertativo argumentativo que contribui para esse problema, né? E aqui no caso, a solução. Então, o último parágrafo conclusivo é o da proposta de intervenção. Lembrem-se disso, tá bom? É aquele parágrafo que você vai apresentar uma solução para esse problema abordado, né? Para esse tema, né? Para essa problemática. Então, quem você vai citar, né? É importante vocês lembrarem. Que órgão você vai citar? Como esse órgão vai poder solucionar esse problema? Então, isso é de extrema importância. Olha só. Vamos lá. Vamos para o parágrafo conclusivo. O que é que ela destacou aqui? Há, portanto, a urgência de findar essa problemática notória na estrutura do Brasil. Fato super interessante, né? Cabe, então, quem vai solucionar? O Ministério da Família e os e dos, né? Desculpa aqui, ó. Cabe, deixa eu destacar aqui para vocês. Eita, que deu um bugzinho. Os direitos humanos, olha que interessante. Ela citou aqui o Ministério da Família e dos Direitos Humanos, responsável pelo estabelecimento da manutenção da Seguridade Social, promover em parceria com quem? Olha só, ela ainda citou prefeituras e subprefeituras. Nossa, que interessante, né? Um aumento da eficácia de registro civil nos municípios. Como vai ocorrer? Então, ela já citou os órgãos, né? Que seria aqui o Ministério da Família e dos Direitos Humanos, juntamente com quem? Com as prefeituras e subprefeituras, né? Só para destacar aqui para a gente, quem vai solucionar. E como isso vai ser solucionável, né? Como seria aqui, de acordo com ela, a proposta de solução, de intervenção? Beleza, subprefeituras, tá. Essa ação irá ocorrer por meio de campanhas. Olha que interessante, gente. Campanhas as quais promoverão a conscientização sobre o acesso aos direitos civis e documento de contratação de funcionários dos fóruns para agilizar o registro. Olha que bacana. Então, ela está solucionando quem e de que maneira vai solucionar esse problema. Ela está destacando, né, aliás. Olha só, para agilizar o registro, principalmente das certidões de nascimento, né, que foi exatamente o tema, invisibilidade do registro civil, né, inclusive no, na, nos textos motivadores, tinham aí sobre certidões, dados, né, sobre certidão de nascimento, dados. Teve gente que citou nas redações a questão da pandemia, do auxílio emergencial, gente, coisas muito interessantes. Achei bacana, aí aqui, no caso, a conclusão dela, né. Então, olha só, ela citou aqui no caso, né, o Ministério da Família e dos Direitos Humanos, as prefeituras e subprefeituras, que vão aí fazer ações de que maneira? Através de campanhas, né? Olha só, por meio de campanhas as quais promoverão conscientização sobre acesso aos direitos civis e documentação da contratação de funcionários em fóruns para agilizar o processo, né? E resolveria a problemática? Sim, claro, agilizaria o processo aí para se obter esses documentos, né? Principalmente das certidões de nascimento. Olha que interessante. Dessa maneira, haverá a diminuição da marginalização, ela citando o argumento dela, né? De uma parcela da população. Com certeza, uma proposta aí concreta. Olha que interessante. Então, gente, quando vocês forem elaborar propostas, lembrem algo concreto que possa ser solucionável, né? Que possa ser realizável, né? Não tentem colocar coisas assim surreais. Ah, sei lá, do espaço, do universo. Não, gente, coloquem coisas concretas que podem ser solucionáveis e detalhadamente, né? Igual ela detalhou aqui a proposta dela, quem vai fazer, de que maneira, como vai ser solucionável isso. Então, é isso que o INEP, né? Ele quer que o candidato aí destaque a proposta, né? De maneira concreta, detalhada, quem vai fazer, como, né? Vai fazer. Olha só. Seja ativamente pela garantia de acesso à cidadania, seja pelo rompimento do ciclo de invisibilidade. Gente, objetiva, muito interessante a redação, né? Clara e objetiva, né?
Parabéns aí, Sara, né, pela redação, Sara Fernandes. Então, gente, muito interessante a redação dela, tá vendo? Não é algo surreal, né, você fazer redações. Leem os modelos de redações, não, também isso vai ajudar muito vocês, vai enriquecer aí o conhecimento de vocês, né, em como fazer uma estrutura de uma redação, né, qual seria, porque é mais importante, gente, mais importante do que saber o tema, tentar adivinhar o tema, é vocês saberem como fazer a redação, a estrutura da redação. Isso é principal, isso é importantíssimo, porque sabendo fazer a estrutura da redação, vocês vão aí saber para qualquer tema, indiferente de qual tema cair, você já vai saber a estrutura aí de como fazer uma boa redação, tá bom? Isso é mais importante. Então, parabéns, Sara. Créditos ao site do G1, muito interessante de redação da Sara, né? Gostei bastante da proposta de intervenção, inclusive, né? Os temas abordados, a obra aí que ela citou, né? Literatura infantil, muito interessante. Inclusive, eu até gosto de pesquisar, gente. Olha que bonitinho. Depois vocês dêem uma olhadinha aí sobre essa obra, né? Eu acho, acredito que seja essa aqui bem bacaninha. Olha só. Depois vocês dêem uma olhadinha. Achei muito bacana aí, né? Ela citar essa obra. Viu, Sara? É bom, gente. No mais, é isso, viu, galerinha? Espero ter ajudado vocês, né? Parabéns pela redação, viu, Sara? Muito bacana. Bem interessante aí a obra, né? Que ela citou. Muito bacana. É, a maneira como ela contextualizou aí, que ela abordou o tema, ela citou várias coisas do iluminismo também, né? Eu achei muito bacana a redação dela. E a proposta também, né? Muito interessante. É, deixa eu voltar aqui. Isso mesmo, ela reforçou aqui. Deixa eu ver aqui, é mais uma radical. É, ela citou o iluminismo também, né, gente? Eu achei bem bacana aqui. Deixa eu voltar aqui. Mais uma radical diante do. Gente. Ela citou o iluminismo também. Cadê? Vives, filhos invisíveis. Isso, iluminismo francês. Isso mesmo, ela citou o iluminismo também. Um contexto histórico, né? Bem interessante. Bom, parabéns, Sara, pela sua redação. Muito interessante, né? A redação dela. Créditos ao site do G1. Viu, gente, eu vou deixar o link disponibilizado aí para vocês lerem as redações que eles disponibilizam também, né? Eu acho que essa redação 8 na nossa playlist, né? Se não me engano. É, depois dêem uma olhadinha lá. Créditos ao site do G1. Né, para disponibilizar as redações. E, gente, a gente tem playlists de redações aí também. A gente espera estar ajudando vocês aí, tá bom? Bom, um grande abraço, bons estudos para vocês, né? Boas redações aí para vocês, bons estudos, tá bom? Até a próxima!